açúcar, com afeto, fiz teu doce predileto, pra você parar em casa. Qual o quê? Com seu terno mais bonito, você sai. Eu não acredito quando diz que não se atrasa. Você diz que é operário, vai em busca do salário para poder me sustentar. Fala o quê? No caminho da oficina, há um bar em cada esquina para você comemorar. Sei lá o quê. Sei que alguém vai sentar junto, você vai puxar assunto, discutindo futebol. E ficar olhando as saias de quem vive pelas praias, coloridas pelo sol. Vem a noite, mais um copo. Sei que alegre, mas não tropo, você vai querer cantar. Na caixinha um novo amigo, vai bater um samba antigo pra você rememorar. Quando a noite, enfim, lhe cansa, você vem feito criança pra chorar o meu perdão. Qual o quê? Diz pra não ficar sentida, diz que vai mudar de vida pra agradar meu coração. E Oliveira assim, cansado, maltrapilho e maltratado, ainda quis me aborrecer. Claro que logo vou esquentar seu prato, dou um beijo em seu retrato e abro os meus braços pra você.